vai ter que aumentar. Vê com a Ana Paula. Ela vai com ela. A gente está aqui na exposição do Efraim Almeida, que se chama Handmade, e a gente vai conversar um pouco sobre os trabalhos aqui no Galpão da Fortes Vilaça. Eu trabalho com a galeria há praticamente 18 anos e todas as exposições eram lá na Vila Madalena, e aí abriu esse espaço do Galpão e é a minha primeira exposição aqui. Os painéis são construídos de um modo em que você pode um pouco desenhar o espaço expositivo. E aí eu resolvi trabalhar da maneira mais aberta, que é essa coisa em L, e tirar partido dessa escala monumental e confrontar a escala monumental do espaço com a dimensão super reduzida dos trabalhos, que é uma questão que eu já trabalho há um certo tempo. Tanto essa questão da escala, quanto essa relação do trabalho com a arquitetura, com o espaço em que o trabalho é instalado. O trabalho, quando ganha o espaço, ele abandona alguns conceitos e vai agregando outros, né? Uhum, uhum. Eu vi no Manda Bahia, esse ano ainda, um trabalho que você também já usava a imagem dos olhos, né? Porque tem uma relação religiosa ao mesmo tempo. Porque ao mesmo tempo é uma espécie de autorretrato, porque são os meus olhos, né? Eu parto do desenho dos meus próprios olhos para fazer o trabalho. Mas também tem um vínculo com a história da Santa Luzia e aquela imagem que muita gente conhece dos olhos que ficam sobre os pratos. Então, existem algumas imagens no meu trabalho que são recorrentes, né? E eu vou sempre reapresentando reelaborando essas imagens. Sim. E a situação do handmade, né, do feito à mão? E sempre vinculam a ideia de handmade, de apropriação a Marcel Duchamp. E durante muito tempo, uma leitura um bocado equivocada das pessoas, elas achavam que eu simplesmente fazia uma mera apropriação de esvoto. E aí eu propositalmente chamo essa exposição de handmade para enfatizar o caráter da manualidade e feitura dos trabalhos. A repetição dos olhos, que é o mesmo desenho em que o gesto vai modificando cada imagem é única, apesar de ser de uma única matriz. Mesmo nos anos 90, onde as pessoas buscavam trabalhos conceituais, né, com a ideia da escrita, da palavra, a gente tem uma geração, que é a sua geração, de artistas que lidaram muito com isso, mas ao mesmo tempo você vem um pouco numa contramão que não deixa de ter o caráter conceitual. Quando eu assumo essa postura de fazer um trabalho e de ter toda essa questão da manualidade, de ter vínculos com artesania popular ou com imagens do universo popular, assim, essa opção mostra que é possível uma produção contemporânea, com reflexão, né? E se apropriando de coisas mais cotidianas e coisas que têm a ver com a minha história e com as minhas vivências. E a ideia do mimetismo, que também é um interesse muito grande, né, na tua produção? Ultimamente eu tenho trabalhado muito com essa questão do mimetismo e tenho lá os trabalhos das mariposas, que é aquela história da natureza que usa artifícios para se camuflar, para se tornar, por exemplo, para ficar livre dos predadores. As mariposas se mimetizam com a madeira ou com as cercas, com as árvores, com os troncos de árvores. E a partir desse dado, dessa informação, eu começo a desdobrar essa ideia de mimetismo em vários sentidos dentro da coisa do trabalho mesmo. E a ideia do autorretrato para você também tem muita relação com o mimetismo, porque exatamente, você está sempre se observando também diante da natureza, né? Uhum. Nos autorretratos você se mimetiza com plantas, árvores e situações da natureza, né? Claro. A pessoa olha para o trabalho e ela tem todo o referencial de arte popular, de cultura popular, mas quando ela se depara com a imagem
e a imagem é outra. E é uma imagem... Muitas vezes é você mesmo. É, e isso acaba gerando esse espécie de curto-circuito que faz com que a pessoa tenha um outro tipo de relação com o trabalho e de reflexão sobre o trabalho. Então, Rui, a gente está conversando assim, sobre os trabalhos, sobre o trabalho do Efraim. Você já conhecia antes o trabalho do Efraim, lá de Portugal? Eu conheci na Galeria Graça Brandão, recentemente na Galeria MCO. É MCO, que ele fez uma exposição lá, né? E o que você lembra, assim, que você já tenha visto do trabalho dele? Eu, como sou grande fã dos animais, gosto muito, sempre fui mais sensível. Estive quase a comprar um gato do Efraim, mas depois não cheguei a acordo com o galerista, mas é um artista que eu estou à procura também de uma boa peça. Acho que a arte brasileira está a atravessar um ótimo período. Eu acho também isso. É um período de muita renovação, né? Dos jovens artistas estão... Sim, há essa febre pelo jovem artista. Até porque... É uma característica agora, né? Mas... comparando um jovem artista português com um jovem artista brasileiro, vou dar um exemplo. Um artista formado português que sai da universidade tem um valor, pode ter um valor de $1,000. Sei. E aqui pode ter um valor de $10,000. Entendi. Até foi uma das... das surpresas suas. Surpresas. E lá na sua galeria tem artistas brasileiros? Tem, nós já... Minha galeria foi fundada pelo meu pai há 46 anos, portanto já mostramos o Sérgio Camargo, o Pisa, o Alex Fleming. Recentemente apresentámos a Leda Catunda. Leda, que é daqui, da Fortes também. A Márcia Xavier. Portanto, temos feito algumas exposições de artistas brasileiros em Portugal. Para um galerista, o que que... representa um pouco a vernissagem, assim, é o momento do quê? O que é que se desenvolve? Eu acho que passa mais por ser a celebração, uma festa para o artista. Sei. Eu acho que o mercado, muitas vezes pensa-se que o negócio é feito na vernissagem. Mas não. Mas hoje em dia o cuidado com o colecionador, o chamar o colecionador antes da vernissagem é muito importante. Entendi. A vernissagem acaba por ser uma festa, a celebração... o fim de um ciclo de trabalho de um artista. E de facto não conhecia este espaço, que é impressionante. É muito bacana aqui, não? E tem uma coisa interessante que junta um pouco reserva técnica com o lugar de exposição, né? E o próprio colecionador gosta muito de vir aos galpões, para ver os trabalhos, né? Muitas vezes até foge do espaço, aquele cubo branco. E gosta muito desta confusão, do quadro encostado, da escultura perdida. Então, você conhece o Efraim já há muito tempo, né? Conheço o Efraim há muitos anos, nem sei direito. Até cheguei a conversar com ele sobre isso quando foi que a gente se conheceu. Eu tenho a impressão que foi em Fortaleza, há muito tempo atrás mesmo. A gente sabe que há momentos, né, da história da arte no Brasil que você, por exemplo, os anos 90 foram anos muito conceituais, às vezes, né? Começam a surgir trabalhos muito conceituais. Eu conversei com o Efraim agora. E perguntei isso, como é que isso... havia uma certa pressão com relação aos trabalhos? Você sentiu isso também na tua produção? De ter que fazer trabalhos para acompanhar a geração que estava surgindo ou não? Não foi ruim, eu senti essa pressão, mas sempre foi bom para o trabalho que aquilo acontecesse, sabe? Talvez uma... Eu também tenho dava uma diferença, né? De dialogar com essas coisas. Uma das características do meu trabalho é manter esse diálogo com o que está acontecendo em volta. Então, eu sempre fui super influenciado pelos meus artistas, colegas que trabalham... Começaram na mesma época. São mais não só esse, mas outras pessoas que são também conceituais, que fazem você pensar o que você está fazendo, né?